Salve, salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? Bom, o pessoal tá meio sumido, né? Eu sei disso, mas aos poucos aí eu vou trazendo algum conteúdo para vocês aí no canal, para vocês estar acompanhando. Eu tô trazendo alguma coisa aí para vocês, algum vídeo, alguma novidade, beleza? Bom, galerinha, se vocês observaram aí no início do vídeo, vocês puderam prestar atenção que eu acabei de fazer um unboxing daquela cadeira. Ela é uma cadeira da Comfy, se eu não me engano, é assim que se pronuncia, e é uma cadeira da Experience. O pessoal já estava há muito tempo aí pesquisando sobre essas cadeiras, né, as famosas cadeiras gamers. Infelizmente, dos tempos para cá, essas cadeiras subiram muito de preço, o valor simplesmente dobrou, triplicou, porque essas cadeiras vêm todas da China, né, então o dólar aí ajuda um pouco a atrapalhar no final das contas. Eu acabei optando agora, na Black Friday apareceu uma promoção legal, comprei essa cadeira e optei, como se diz, o seguinte modelo. Eu escolhi o modelo Deluxe, Experience Deluxe, simplesmente porque ela é uma cadeira de tecido e não é aquelas cadeiras de couro, né? Não é couro que mataram um animal não, pessoal. Couro de sintético que eles falam aqui. Então eu optei por uma cadeira de tecido porque eu acho que esquenta menos, soa menos e estraga menos, na minha opinião. E eu pesquisei alguns meses atrás e uma cadeira de tecido dessa, não dessa marca porque ainda não existia. Eu só vim ver esse modelo dessa marca agora, nesse mês, né, que passou. Então outros modelos anteriores aí de outras marcas eram muito caros. Então estava fora de cogitação de comprar uma e agora optei por estar comprando esse modelo. Vou estar fazendo a montagem. Já fiz um unboxing aí, tirei ela do pacote, já fiz um unboxing aí, mostrei para vocês no início do vídeo. Agora eu vou estar efetuando a montagem dela, tá mostrando para vocês o passo a passo, certo? Pessoal, acabei de abrir a caixa. A cadeira é bonita demais. Como vocês podem observar, ó, agora eu vou acabar de retirar as partes aqui de dentro da caixa, né, para começar a efetuar a montagem. Então, pessoal, aqui a gente tem todos os acessórios dela, a base do assento, as duas almofadas, né, o lombar e de pescoço, os parafusos. Vem com uma chave aqui, ó, para montagem. As partes plásticas, essas duas partes aqui, os dois braços. A caixinha aqui que vem as rodinhas, as laterais aqui onde tem o ajuste do encosto e também o pistão. Aqui eu tenho a estrela onde vai as rodas e a base da cadeira e aqui a cadeira em si. Ela vem com um manualzinho aqui bem simples, ilustrado para estar fazendo a montagem. É esse manual em inglês, ok? Então, ó, a gente tem as etapas aqui, ó, etapa 1, etapa 2, 3, 4 e aqui a gente vai seguindo as etapas que o manual indica para a gente estar fazendo a montagem. Então eu vou seguir as etapas, está mostrando passo a passo aí. Bom, primeiramente aqui está a estrela, ela vem no isopor. Vamos tirar aqui as proteções. Vamos jogar de lado. Bom, pessoal, a estrela, como vocês podem observar, o pessoal aí nos vídeos a respeito dessa marca, dessa cadeira, falava que era plástico. Essa aqui particularmente é aço. É um aço fundido e aqui ela tem uma proteção de plástico, ó. Primeiramente, colocar as rodinhas na estrela. 5 rodinhas, bem feitas, bem acabado, material muito bom. Teoricamente, você pega aqui a rodinha, posiciona aqui no furo da estrela e pressiona. Assim que ela dá um clique aqui, um encaixe, ela já encaixou e não solta mais. Tem que fazer isso nas 5 hastes da estrela. Bom, todas as rodinhas aqui já instaladas. Segundo, colocar o pistão. Aqui está o pistão. Teoricamente é só encaixar essa parte aqui ali na base da estrela. Aí tá encaixada, ó. Terceiro, colocar as laterais na base da cadeira, né? As laterais que fazem a movimentação do encosto. Então a gente vai estar usando os parafusos, é o M825. Bom, pessoal, então tá aqui, ó, já tem um suporte lateral aqui, né? Onde ele faz o ajuste da inclinação do encosto. Ele, teoricamente, que ele vai do lado direito. E o simples aqui, esse aqui é o simples, que não tem o bracinho e nem o sistema aqui de deitar o encosto, ele vai do lado esquerdo. A gente tem 2 parafusos grandes, ó.
Esse aqui ele é um pouco menor, esse aqui deve ser 8 milímetros e esse aqui é o de 25 milímetros, certo? Então a gente vai usar os maiores, depois eu vejo onde que vai usar esses menores aqui. Ela já manda uma chave aqui, ó, numa ponta ela é Phillips, na outra aqui ela é Allen. Ela encaixa perfeitamente aqui, ó. Só um detalhe, a chave é muito pequena, é ruim de manusear aqui, ó, nesse sistema, porque ele tem uma saliência aqui do sistema, né? Então a chave é meio pequena para essa parte aqui, então... Bom, agora tá bem apertado os dois parafusos, vamos apertar o do outro lado. Aqui é bem mais simples de estar fazendo o processo, porque aqui é só a parte da base, bem simplesinha mesmo. Bom, o sistema aqui tá apertado. O quarto passo, ele tá mandando colocar as capas aqui de proteção. Ele tá parafusando elas. Tá aqui as capas. A maior é pro lado maior, a menor pro lado, no caso esquerdo, maior pro lado direito. Aqui vocês vão precisar de uma chave Phillips. Aqui vocês põem uma tampinha para estar escondendo o parafuso. Vou colocar aqui do outro lado. Coloca a tampinha. Aí as duas capas colocadas. Quinto passo, colocar o assento aqui, usando os parafusos M825 também, que são os maiores. Pronto, os parafusos já foram apertados, agora a gente vai colocar a capa aqui também de proteção. Aqui está as duas capas, ó. Essa aqui com a extremidade maior é para o lado maior, a extremidade menor é para o lado menor aqui da cadeira. Para prender as capas eu estou usando esses parafusinhos aqui, ó, pequenininhos. Ó. E mais essa tampinha aqui para esconder. É um acabamento. Só que ela fica bem frouxa aqui, viu? Bem frouxona. É perigoso cair. Vai ter que passar uma cola aqui para não cair. Aqui, pessoal, ela tem esse sistema aqui de encaixe, ó, na ponta da proteção. Ela vai encaixar nesse furo aqui, ó. E aqui é onde vai o parafuso. Encaixa aqui e parafusa. Tá feito. Bom, já terminamos aqui de colocar as proteções laterais. O sexto passo aqui seria colocar essas laterais aqui, já coloquei. O sétimo, a gente vai passar para a parte de assento, né? O suporte, onde vai na estrela. Tá aqui o suporte, ó, a gente vai parafusar. Tá usando aquele parafuso de 8 milímetros menor que eu falei para vocês, foi que sobrou, porque os grandes a gente já usou nas laterais, para segurar o assento e o encosto. Se vocês observarem bem, tem uma escrita aqui, ó, front, que é para frente, né? Então, certamente a gente monta essa parte aqui para frente da cadeira. Ela tem os 4 furos lá na base. Só apertar com a chave. A base já está instalada. Nas laterais da base aqui a gente tem mais 4 furos, 2 para cada lado, onde vai os braços. Aqui está o braço, ó. Ele tem um R e o L. Ele tem um pouquinho de ajuste aqui, ó, se vocês quiserem abrir mais ou fechar mais. Bom, pessoal, teoricamente já está instalado ali os braços, tudo certinho, a base. O oitavo passo aqui é instalar as almofadas, mas vou deixar isso para a próxima etapa. E a nona etapa aqui é encaixar a cadeira lá no pistão. E aí seria já
a etapa final. Aí tem alguns procedimentos aqui que ele ensina como usar, né? Que é as bases onde a cadeira faz os movimentos. E é isso aí. Bom, tá lá, a cadeira tá montada já. Dei uma afastada nela da câmera para pegar o ângulo maior. E agora tem que colocar as almofadas, né? Tanto a de pescoço como a lombar. Não sei se eu vou estar usando isso aqui não. Eu esqueci de um detalhe. Tinha que colocar esse negócio aqui. Esse aqui é a proteção lá. A proteção, né? É para esconder o pistão, né? Colocar lá. Pessoal, aqui tá a almofada lombar. Ela vem um zíper aqui atrás, mas vem sem o puxador, só o zíper. Se a gente abrir, a gente vê a espuma. Aqui vem as tiras, né, que são elásticos, para estar colocando aqui. Eu vou fazer um teste, colocar só para fazer um teste. Não sei se eu vou usar essa lombar. Então a gente solta aqui, ó, né, e passa aqui por dentro. E a outra a gente passa por cima. Lembrando que a gente também tem a de pescoço. Ela também vem uma tira aqui, um elástico, e também tem o zíper. E também tem um encaixe aqui, ó, do elástico. A gente passa por dentro aqui, ó. Aqui a gente faz o ajuste e prende aqui por trás, ó. Tá as duas presilhas presas. E pessoal, esqueci de mostrar o detalhe para vocês, né? Essa aqui, aquela cordinha, aquele elástico que passa na almofada do pescoço, ela é para prender aqui, ó. Ela prende aqui atrás, para essa almofada ela não ficar deslizando aqui para baixo, ok? E tá aí, de pescoço e lombar já posicionadas aqui e presas aqui atrás, ó. Bom, pessoal, tá aí feita a montagem, já completou a montagem. Sobra 2 parafusos, um parafuso menor preto e uma tampinha, que são as partes extras, não sobra mais nada. Como eu falei pra vocês, essas tampinhas aqui, ó, essas pretinhas, elas não param nesses encaixes aqui. Então eu acho que eu vou ter que passar um pinguinho de cola nelas e tá colando elas, tá? Porque elas não travam por pressão. Pessoal, vou mostrar aqui a cadeira no detalhe pra vocês. Pessoal, tá aí a cadeira no detalhe, ó. Ela é um tecido preto com vermelho e tem um detalhe aqui pontilhado de cinza com preto, tá? Ela tem umas listras aqui desenhadas, umas costuras, né? Olha como ela é. Aqui tem o detalhe da abertura, o logo aqui em cima, né? Bordado, Experience. Tem os bordados aqui, tanto na almofada de pescoço quanto na lombar. Aqui o assento ele é todo preto. Aqui ele tem as laterais, né? As laterais aqui. As costuras laterais são vermelhas. Aí, pessoal, ó, bem no detalhe para vocês, né? Os elásticos aqui já estão presos. Aqui o detalhe do pistão, as estrelas e as rodinhas. Só os braços aqui, eles têm esses botões, né? Que eles ajustam a altura, mais baixo ou mais alto. E ele tem essas regulagens aqui, ó. Você coloca para um lado, no centro ou para o outro lado. Tanto neste como este fazem o mesmo movimento. Tá aí, pessoal, cadeirinha da Comfy Experience Deluxe, que é toda em tecido. No detalhe para vocês, tá aí, ó. Cadeira muito confortável, acabei de sentar nela agora, bastante confortável, gostei, viu? Pessoal, é isso aí, cadeira montada, super simples, fácil de montar, rapidinho aí, meia horinha. Vocês montam ela tranquilamente, tá? Sem segredo nenhum, seguindo ali o manualzinho que vem, fica bem mais simples ainda, beleza? Produto de excelente qualidade. Agora é só testando mesmo para ver como que ela se sai aí no uso do dia a dia.
Pessoal, cadeira muito confortável, aprovada, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal e também acione o sininho das notificações. Não se esqueça também, galera, de compartilhar esse vídeo com seus amigos, nas suas redes sociais, com a sua família, para estar ajudando o canal a crescer e estar dando aquela força. Valeu? Muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu, tchau!